Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Caroline, sou tutora para disléxicos e nesse canal eu ensino mães em 4 semanas a entenderem os efeitos da dislexia em seu filho e ajudá-lo a vencer as dificuldades escolares. E agora eu passo a palavra para a Catarina, que ela vai contar um pouquinho o percurso dela, do Fundamental 1, Fundamental 2, até descobrir a dislexia e todo o resto. Ah, sim. Peguei uma professora que ela não gostava de fazer trabalhos diferenciados. Ela só ajudava quem escrevia espelhado. Quem não escrevia, ela não ajudava. Então, ela me dava livros e falava assim: faz as atividades, igual os outros demais alunos. E eu tentava, né, conversar com ela, até porque ela era irmã de uma colega de trabalho da minha mãe, né? Pensei que ela pudesse me ajudar, né? Porque ela é uma colega. Colega de trabalho da minha mãe, muito amiga, amiga da minha mãe, vinha aqui e era irmã dessa minha professora. O que custava ela fazer algo diferente, né? Então ela começou a não querer. Ela falou: você não escreve espelhado, você escreve certo, apesar de ter um garrancho. Ela falou assim: sua letra é horrorosa. Ah, que delicada. Você escreve igual um garrancho. Você dá pra ser médico, porque escreve desse jeito? Eu falei: Deus. mas dá para entender, né? Aí ela falou assim: ah, eu não entendo nada. Eu não sei o que vai ser de você, não, viu? Mas mesmo assim, no dia do aniversário dela, eu comprei um bolo e a sala inteira fez aniversário surpresa para ela. Quem foi que organizou fui eu. Mesmo Olha, com tudo, né? Mesmo ela nunca quis realmente me ajudar, mas assim, eu acredito que eu fiz a diferença na vida dela. Ela pode não ter feito na minha, mas eu fiz na dela, né? Porque nunca ninguém fez isso. Tanto é que uma vez eu encontrei ela no banco, ela falou: ah, eu lembro de você. Você lembra de mim? Falei: lembro. Você lembra de tudo, né? Aí ela falou assim: lembro sim. Mas tem coisas que eu não podia fazer. Espero que você entenda. Falei: não, tudo bem. Mas Ela me viu. ela já tinha o laudo, ela sabia que você tinha dislexia, né? Ela sabia que eu tinha um parcial, né? Mas ela não se interessou muito, não. Mas eu entendi, né, que de repente ela não tinha um preparo, e ela mesma deixava isso bem claro, que ela não tinha esse preparo para lidar com determinados tipos de alunos. Isso é interessante, porque ninguém é preparado. Tipo, eu sou mãe de trigêmeos. Você acha que eu fui preparada para ser mãe de trigêmeos? Esses professores, gente, professores do Brasil, vocês têm que estudar, vocês têm que se atualizar, entender o que é a dislexia. É para fazer uma coisa diferente, mas é para fazer uma coisa diferente que vai ajudar a classe inteira. Tão difícil esse povo entender isso. E não é diferente do outro mundo. É só uma adaptação, colocar uma letra um pouco maior, afastar um pouquinho as linhas, organizar um trabalho concreto, ver que ela é uma pessoa mais concreta, um aluno é mais visual. Cada dia organiza uma coisa diferente, um teatro. Pode voltar para o livro, vai no livro também, mas organizar em um modo, tem adaptações certas. Acho que é super importante as pessoas entenderem que tem adaptações que não é difícil, mas ela demonstrou que não podia. Inclusive, eu encontrei ela no banco, eu estava na faculdade, ela não acreditou. Aff, eu mandava Ela essa mulher. não acreditou. Aí, inclusive, eu estava com uma colega de faculdade, ela confirmou: não, a Catarina está na faculdade, sim, e eu sou colega de turma dela. Prazer, professor. Ela Ai, que vai ter a mesma. Aí minha colega falou: ela vai ter a mesma formação que a senhora. vai ser diferente. Seremos colegas de trabalho. Gente. Assim, eu entendo, não recrimino. Eu entendo que tem pessoas que têm preparo, tem pessoas que não, e tem pessoas que não querem também. Eu entendo e respeito.